Que a transmissão para o YouTube. Vê se estão vendo aí a apresentação. Então? Tá Sim. aparecendo. Então, beleza. Boa noite a todas e todos. Sejam bem-vindos ao Pint of Science Brasil 2020, das cidades de Niterói e Volta Redonda. O Pint of Science é um festival global de divulgação de ciência e o formato do Pint of Science é que ele seja apresentado em bares e restaurantes, em locais onde nós possamos ter mais contato com a população e debater e falar sobre ciência de uma forma bem descontraída, ou seja, um encontro dos cientistas com a população em geral, que esse ano, infelizmente, em função da pandemia do coronavírus, teve que ser cancelado, era para ter acontecido em maio, mas foi transferido para setembro, infelizmente, na forma remota, preservando o distanciamento social, de modo que nós estamos fazendo então essa transmissão para vocês, cada um na sua casa se cuidando, mas debatendo e discutindo a ciência de uma forma muito descontraída e como se estivéssemos realmente cada um no seu próprio bar. O Pint of Science desse ano, ele traz uma homenagem à Berta Lutz, a Berta Maria Júlia Lutz, ela nasceu em 1894. É filha de Anne Marie Gertrude Fowler, uma enfermeira, casada com Adolfo Lutz, um microbiologista, que dá o nome ao Instituto Adolfo Lutz, em São Paulo. A Berta Lutz, ela, por essa influência, se formou em ciências naturais em 1918 pela Universidade de Paris, Sorbonne, e voltou ao Brasil com certificados em botânica, química biológica e embriologia geral, algo assim excepcional para aquela época, uma mulher. Um cientista voltando com essa capacitação, essa formação, já era algo surpreendente, principalmente uma mulher que na época não tinha uma inserção tão grande na universidade, no mundo da ciência, até mesmo na sociedade, de uma maneira geral. A Berta Lutz, ela foi uma militante de defesa dos direitos das mulheres, que foi pioneira. Ela trabalhou a maior parte da vida no Museu Nacional e só pelo fato de ela ter se candidatado à direção do Museu Nacional, isso já foi considerado na época algo revolucionário. Passou muitos anos também contribuindo com o Instituto Oswaldo Cruz, Jardim Botânico, formou a União Universitária Feminina, que depois se tornou a Associação Brasileira de Mulheres Universitárias, em 1929. E vejam que o seu ativismo vai até 1975, quando, mesmo uma década depois de já estar aposentada, ela representou o Brasil na Conferência Mundial do Ano Internacional da Mulher. Era uma excelente debatedora e teve uma participação importantíssima na política brasileira, sendo uma das primeiras deputadas mulheres do país, com uma pauta de debates que, vejam vocês, já era, naquela época, uma coisa de militância e ativismo das mulheres e que hoje ainda é pauta de debate. Nós tivemos essa discussão durante todo o Pint of Science e durante todos esses anos recentes com a discussão sobre a maternidade no trabalho e principalmente na ciência, a dignificação do trabalho, a questão da dupla jornada da mulher e entre outros aspectos muito importantes. Ela defendia não só a questão do voto feminino, mas a participação da mulher na política brasileira, e é um marco nesse movimento que dura até hoje, que ela foi uma das precursoras. Então, a comunidade científica, a sociedade brasileira, tem muito a dever à Berta Lutz, e muito a fazer em sua homenagem. Então, é a Berta Lutz e a ciência brasileira que nós fazemos, então, esse brinde, que é um brinde à ciência nacional, um brinde não só à Berta Lutz, mas ao conhecimento científico, no momento em que a ciência brasileira se faz presente e mostra sua importância, mesmo com um momento de subfinanciamento da ciência e das universidades, diversos ataques ao próprio conhecimento e a tentativa de desqualificar a ciência mostrou
que é fundamental no momento de combate à pandemia e uma peça fundamental no desenvolvimento da sociedade e da economia brasileira na soberania nacional. Então, eu gostaria muito de agradecer a presença de todos e principalmente aqui do pessoal da mesa, que nós temos hoje o Ricardo Carrano, o André Ricardo Araújo, o Antônio Cláudio Lucas da Nóbrega, novo reitor, e o Álvaro Jussim, ex-aluno da UF, que vai falar sobre o site Brasil.io. Álvaro, nós combinamos uma dinâmica em que o Carrano vai fazer uma apresentação rápida, depois a gente, você, eu abro a fala para você, rapidamente, entre 8 a 10 minutos, rodamos para o André, finalizamos com o Antônio Cláudio numa primeira rodada. E aí nós podemos fazer um encaminhamento de perguntas. Eu peço a quem estiver escutando, que vai estar no YouTube, que mande as perguntas para o chat do YouTube, porque eu vou estar lá copiando e trazendo para cá, colando essas perguntas para o nosso chat aqui dos convidados, para o nosso debate. Então, Carrano, eu vou deixar vocês que cada um se apresente durante as suas falas, rapidamente, para a redonda de 2020. Saúde a todos. Saúde. Saúde, Pedro. Muito obrigado aí pelo convite. Saúde a essa mesa ilustre. Aqui o meu colega, engenheiro Álvaro Justen, doutor André, doutor, professor, nosso reitor, Antônio Cláudio. Eu estou aqui cercado de pessoas altamente qualificadas, fico muito honrado de participar dessa mesa. E eu quero fazer uma apresentação aqui, que imagino tem mais ou menos aí uns 12 minutinhos de duração. Então, eu vou compartilhar aqui a minha tela, porque eu quero fazer algumas provocações. A minha apresentação, ela, que já vai aparecer aqui, ela chama... Eu quero falar de cultura maker. Eu vou falar de cultura maker porque eu descobri que muita gente antenada não sabe o que é a cultura maker. Então, eu acho que isso é um bom ponto de partida para a nossa conversa. Mas, na verdade, eu poderia imaginar outros títulos até mais pomposos, tipo múltiplos caminhos para a construção do conhecimento, ou o que eu acho que é o meu favorito aqui, que é além de copiar e colar, existe a possibilidade, vamos dizer assim, de vida inteligente. Essa, eu acho, que é a provocação que eu quero fazer, né? Bom, o processo científico todo mundo sabe qual é, né? Alguém, um pesquisador, lê um monte de artigos científicos, já conhece um monte de coisa que ele leu em livros, de vez em quando ele toma aí uma cerveja, e ele vai para o laboratório, faz o experimento dele, e os resultados dele ele publica num outro artigo. Esses artigos vão ser lidos pelos próximos pesquisadores que vão, enfim, continuar trabalhando nesse tema, e a ciência vai evoluindo assim, sempre naquela máxima apoiada no ombro de gigantes, né? Essa é a forma tradicional aí de evolução da pesquisa científica, né? Você tem uma outra abordagem possível também para melhorar o mundo, para criar coisas interessantes e benéficas para as pessoas, que é o processo de desenvolvimento tecnológico, né? Quer dizer, alguém vê um cavalo e vê a roda e descobre que pode fazer uma carroça. Alguém olha a carroça com carro e diz, poxa, será que não dá para fazer uma carroça sem carro? Alguém olha um carro lento e que gasta muito combustível e faz um carro econômico. Isso é uma outra forma tradicional de, enfim, assim, de transformar o conhecimento em coisas boas para todo mundo, né? Bom, a universidade está totalmente dentro desse processo. Ela tradicionalmente está ligada à geração e transmissão de conhecimento, mas modernamente à aplicação do conhecimento também. E ela é o local natural para isso acontecer, porque ela é intrinsecamente multidisciplinar. A comunidade científica é uma comunidade de cultura de colaboração internacional e ela tem muita credibilidade. Credibilidade essa que a gente tem que defender, está sendo atacada nesse momento, e atacar a credibilidade da universidade é atacar a ciência, e sem a ciência fica tudo muito escuro, né? Mas eu vou tentar dar uns exemplos concretos aqui. Isso aqui é um estudo que mostra como, enfim, a influência da umidade e do fluxo de ar na possível transmissão aí de coronavírus, né? Então, alguém fez esse estudo, publicou, você junta isso com outro estudo que entende como o ar circula no ambiente fechado. A gente sabe que o ar quente
ele seco sobe, o ar frio, o úmido desce. Você vai juntando essas coisas, aí você chega alguém que conhece computação, desenvolve um software de fluido dinâmica computacional, em que modela o fluxo de ar num ambiente fechado, com ar-condicionado, e que tudo isso subsidia um aluno de arquitetura ligado a um grupo de pesquisa da engenharia a começar a propor adaptações nos prédios da UF, esse trabalho está em curso, para naturalmente tornar o ambiente mais saudável. Isso é um exemplo, então, de aplicação desse conhecimento acumulado e multidisciplinar. Agora eu queria falar do copiar e colar, porque copiar e colar naturalmente é uma coisa que entristece todo mundo, né? Nós, como educadores, não gostamos de copiar e colar. O motivo é muito simples, né? Se você parte de um artigo científico, você lê esse artigo e você só copia e cola, o resultado que você tem é o mesmo artigo. Se você faz isso com um cavalo, você olha o cavalo e copia e cola, o resultado vai ser o mesmo cavalo. Sequer dá para dizer que existe uma mente pensante aí, a gente tem que tirar a engrenagem da cabeça, né? Mas o que a gente quer ver é onde é que a gente consegue transcender esse negócio de copiar e colar, já que é uma cultura que está posta, né? Para tirar alguma coisa positiva disso, é esse que é o meu argumento, né? Então, para ilustrar isso, eu vou contar uma história que começa na Itália em 2005, especificamente na cidade de Ivrea, no norte da Itália. Um grupo lá do Instituto de Design Interativo se propôs a criar uma plataforma de baixo custo e fácil utilização para criação de objetos interativos. Aí o objeto interativo, acho que merece um parênteses, o que é isso, né? Não é nada muito estranho, nem muito diferente. Se você se aproxima de uma lâmpada e ela acende, é porque ela tem um sensor de presença, então isso é um objeto interativo. Todo mundo tem isso na sua vida, tem um ar-condicionado, à medida que o tempo vai esquentando, o compressor do ar-condicionado liga. Você tem uma hortazinha automatizada, o sol está seco, um sensor de umidade do sol detecta que ele está seco, ativa uma bomba, irriga o solo, maravilha. Se você quiser trazer isso para 2020, você tem aí uma pessoa se aproxima de um termômetro que mede a temperatura dela, se está muito quente, alarma. Alguém sugeriu abra um alçapão, mas eu não acho que seja uma boa ideia. Se você tem um ar estagnado, os vírus começam a se proliferar naquele ambiente, você liga uma ventoinha, essa ventoinha vai fazer o ar circular e o vírus se dissipar no ambiente. Maravilha, em vez de irrigar plantinhas, a gente está irrigando os sapatos agora com elementos, substâncias higienizadoras, né? E assim segue, quer dizer, então o objeto terapêutico, de forma mais simples que eu posso definir, é a chamada Arduino, né? E esse Arduino, essa plaquinha microcontrolada, ela fez surgir um movimento chamado Open Hardware, inspirado no movimento do Open Software. Quer dizer, a ideia é de que você pode ter dispositivos eletromecânicos, eletrônicos, que você pode replicar sem pagar royalties para ninguém. Isso fez surgir a tal da cultura maker, que é o título da minha palestra. O que é essa cultura maker? É a fusão de duas coisas, duas culturas que já existiam. O faça você mesmo, do it yourself, e a cultura de hacker. Então, é uma espécie de bricolagem digital, bricolagem eletrônica, em que as pessoas rapidamente criam produtos gastando muito pouco dinheiro, né? O Arduino foi o primeiro, hoje em dia tem outras muito famosas e bem-sucedidas, o Raspberry Pi é uma, isso aí que está aparecendo na imagem, é um computador completo com 4 GB de memória, com interface para você ligar teu monitor, mouse, teclado, enfim. E ali mais à direita tem o SP32, que também tem sido muito popular nesse desenvolvimento desses objetos interativos. Esse vídeo aí mostra os três na minha mão, tá? Quer dizer, só para você ter uma ideia do tamanho disso aí. Né, e são coisas baratas, $10, em média, $15. O Raspberry Pi mais caro custa $55, mas enfim. Ok. Então, aí tem um verbo que se tornou muito popular dentro da cultura maker, que é a ideia do tinkering. Né? Tinker, em inglês, seria ajustar. Mas eu vou propor uma definição aqui que eu acho que está mais dentro do espírito do que a gente está falando, né? O tinkering é um método empírico de compreensão e aperfeiçoamento de um objeto por alteração de seus elementos. Leia-se tentativa e erro. Leia-se montar e desmontar. Leia-se perguntar
O que acontece, what if, se você fizer uma alteração nisso? O que acontece se eu tirar ou mudar essa resistência, ou colocar um capacitor, ou mudar esse circuito, ou fazer isso, ou fazer aquilo, o que acontece? Muitas vezes o resultado é um objeto que não funciona, muitas vezes o resultado é queimar o negócio. Mas nesse processo de aprendizado, às vezes acontece a coisa maravilhosa de você conseguir transformar aquele objeto num objeto melhor, né? Então, essa é a abordagem do Tinkering, é aprender brincando com as coisas, e é muito lúdico, né? Continuando com a história, na Inglaterra, em 2008, na Universidade de Bath, um professor chamado Andrew Boyer se propôs a desenvolver uma impressora 3D capaz de imprimir objetos físicos, claro, essa é a razão de existir de uma impressora 3D, mas cópias de si mesmo, né? E cópia de si mesmo é a parte que eu acho mais interessante. Então, surgiu aí o chamado RepRap. É uma impressora que você vai comprar, você vai montar e você vai imprimir outra para dar para o teu vizinho, para os seus parentes e tal. Então, você vai espalhar impressoras 3D pelo mundo. Então, a impressora 3D é autorreplicável e adivinha o que, que geralmente é a alma de uma impressora 3D ou o cérebro dela. Geralmente é um Arduino ou coisa similar ao Arduino. Bom, trazendo isso tudo para 2020, né? E já chegaremos na UF, inclusive. O pessoal na Alemanha, fabricante de impressora 3D chamado Prusa, que por sinal seus modelos são inspirados no RepRap, disponibilizaram um modelo de face shield para a comunidade, para quem quiser imprimir em suas próprias impressoras 3D. Então um grupo de pesquisadores ali na UF olhou esse negócio, levou isso para o hospital universitário e começou a testar isso junto com os médicos profissionais de saúde, identificaram que essa abertura que vocês estão vendo aí na RC2, esse vão entre as duas traves, ele pode causar uma circulação de ar potencialmente perigosa para o profissional de saúde, gerando um contágio ali. Então, o que fez esse grupo? Fez uma alteração nesse modelo. Aí, nesse vídeo do meio, você vê sendo impresso na impressora 3D um modelo que tem interação, que está fechado, né? Aquela parte está fechada. Então, esse fluxo de ar não existe mais. Na parte da esquerda, você vê outras mudanças que foram feitas na ergonomia desse face shield. E ali, esse vídeo mais à direita mostra um processo de produção já industrial, porque é interessante esse diálogo entre a produção em escala maker, em escala quase artesanal, e o contraste disso com a escala industrial e a possível volta de uma coisa para outra. É algo, se a gente tiver tempo e interesse, pode ser interessante de discutir. Bom, aí um médico do hospital vê uma figura de uma cabine de coleta de swab, comenta com o pessoal de desenho industrial resolve produzir, projetar e produzir, a UF fabrica e disponibiliza isso para a prefeitura de Niterói, como essas que vocês estão vendo aí. Da mesma forma, alguém comenta que tem uma caixa de acrílico que protege o médico durante o procedimento de intubação. Essa caixa quadradona, aí o pessoal começa a olhar isso e melhorar, tornar o objeto mais seguro, mais ergonômico, mais confortável, mais fácil de produzir, e assim a coisa segue evoluindo, né? E exemplos são muitos. Alguém estuda, por exemplo, poxa, será que a gente não consegue produzir aqui no Brasil algo parecido com o projeto do MIT, de um ventilador simples, adaptar para as peças nacionais, para o mercado nacional, essa figura da direita, ou na esquerda, será que a gente não consegue duplicar o uso de ventiladores mecânicos, colocar dois pacientes no mesmo ventilador? Isso precisa colocar válvulas para individualizar os fluxos e tal. Então, a coisa segue nesse processo de aperfeiçoamento contínuo, partindo do trabalho de alguém. Então, a conclusão, gente, é que a pesquisa científica e o desenvolvimento tecnológico, ele funciona com esses incrementos no conhecimento, nos produtos, nos métodos, ele faz uso natural e importantíssimo da colaboração, mas existem novos métodos de colaboração que vão além do copiar e colar. Essa que é a boa notícia, né? É que você pode copiar, colar e transformar. E aí, quando você faz isso, aí sim, aí você tem um ganho e traz benefício para todos. Era isso que eu queria falar aí nessa minha, espero que tenha sido rápida mesmo, intervenção. Muito obrigado, gente. Valeu, obrigado, Ricardo Carrano. Muito bacana a primeira fala logo de abertura para estimular o debate. Vamos fazer o seguinte, vamos cumprir a sequência de fazer uma rodada. A gente parte agora para o Álvaro Justen.
e depois o André Ricardo e o Antônio Cláudio, para fechar a primeira rodada de debate. Álvaro, fica à vontade, pessoal. Obrigado. Bom, primeiro eu queria pedir desculpa aí pela demora, acabei atrasando aqui por uma questão técnica de conexão à internet, mas está tudo certo. Eu me chamo Álvaro Justin, estudei na UF, como o Carrano comentou, estudei engenharia de telecomunicações. Hoje eu trabalho desenvolvendo software, principalmente com relação a dados abertos, com análise de dados. E eu preparei também aqui uma apresentação, que eu espero fazê-la rapidamente, sobre o trabalho que a gente está fazendo relacionado a dados abertos por conta da Covid-19 aí no Brasil. Vou compartilhar minha tela aqui também rapidinho. E vamos lá. Deixa eu pegar aqui. Pronto. Acredito que já esteja compartilhando aí. Chegou aí? Foi. Chegou, chegou. Tá. Maravilha. Então, eu, apesar do meu nome ser Álvaro, eu sou mais conhecido na internet como Turicas. Então, se vocês me procurarem no Twitter, GitHub, YouTube, onde quer que seja, vocês vão me encontrar aí mais facilmente com esse nickname, que eu já uso desde que eu comecei a usar, na época, o ICQ. Mas vamos lá. O link aqui que eu quero fazer com dados abertos tem a ver com o movimento de ciência aberta. E eu costumo dizer que ciência aberta é pleonasmo, né? Porque se é ciência, tem que ser aberto, né? O processo tem que ser reprodutível, os dados têm que estar disponíveis, os algoritmos têm que estar disponíveis, né? Então, não vou ter muito tempo aqui para falar sobre isso, mas ciência aberta tem tudo a ver com dados abertos e tudo a ver com software livre, né? E para a gente causar mais impacto, essa ciência também, obviamente, tem que estar com a sociedade. Logo mais eu vou falar um pouquinho mais também sobre isso. Só para ficar aqui a definição, né, para que todo mundo fique aí no mesmo plano, os dados abertos são dados que estão disponíveis, muitas vezes pelo poder público, mas não necessariamente, que podem ser livremente utilizados, reutilizados e redistribuídos por qualquer pessoa, seja com ou sem fins lucrativos. Com relação a isso, não tem problema. Eu deixei vários links na minha apresentação para quem quiser se aprofundar depois poder pegar todas as referências. Bom, vamos lá. Então, tem várias aplicações dos dados abertos, né? Não é só no meio público. A gente pode, sim, por exemplo, aumentar a eficiência da gestão pública, né? Pode, sim, utilizar para controle social, por exemplo, verificando se tem algum gasto indevido, e tem diversos projetos que utilizam dados públicos para verificar, por exemplo, quem recebeu de maneira indevida o auxílio emergencial, ou, por exemplo, se um determinado deputado gastou a mais um dinheiro que não poderia ter gastado lá na verba que ele tem para almoçar, né? Enfim, então, todo esse tipo de coisa a gente consegue fazer se tiver acesso a esses dados, né? Obviamente, não preciso nem comentar aqui, mas o jornalismo também é muito importante, né? A gente ter esses dados disponíveis para que os jornalistas possam apurar e investigar. A gente consegue utilizá-los também em negócios, né? A indústria consegue utilizar esses dados também para fazer projeções, pesquisas de mercado e tudo mais. E, obviamente, na questão da ciência, né? Se a gente tem dados disponíveis, dados abertos sobre a população, a sociedade, de forma como a gente já tem hoje no Brasil, a gente consegue, né, pesquisar sobre isso. Um exemplo aqui é com relação à ciência. Tem vários pesquisadores da área de economia que utilizam dados, por exemplo, que a Receita Federal liberou acerca das empresas brasileiras. Então, a Receita Federal tem, né, toda a base de dados, CNPJs, no Brasil, e aí você tem município, o tipo de atividade empresarial que aquela empresa exerce, né? Com isso, você consegue fazer pesquisas de alta complexidade, né, para entender, por exemplo, as macroeconômicas que estão acontecendo no país. Então, é muito importante, né, para várias áreas aí da sociedade a gente ter os dados abertos e disponíveis. Sempre que a gente trabalha com dados, a gente passa por esse pipeline, né, esse conjunto aí de etapas, né, em que a partir de uma pergunta, né, de alguma hipótese que a gente tem e a gente queira responder essa pergunta, encontra o dado, obtém, verifica, limpa, né, depois analisa e eventualmente encontra alguma coisa e aí sim apresenta, seja na forma de um artigo científico, seja na forma de um gráfico, seja na forma de um vídeo, de uma matéria jornalística e por aí vai. Esse processo de trabalho com dados, ele vai acontecer se você estiver trabalhando tanto com big data até com dados ali no papel e caneta, né? Então, sempre a gente vai passar por todo esse processo e muitas vezes essas etapas vão consumir tempos diferentes, né? A parte, por exemplo, de obtenção, verificação e limpeza de dados, muitas vezes consome muito mais tempo do que a gente gostaria. E essa é a parte justamente que o Brasil I/O, esse projeto que eu criei em 2018, vem para resolver esse problema. Então, muitas vezes os dados ficam disponíveis em formatos horríveis, né? Você quer baixar, por exemplo, uma série histórica e aí tem tudo em PDF.
Então você tem que baixar milhares de PDFs, depois converter os PDFs. No Brasil I/O, o que a gente faz é justamente criar programas para automatizar esse processo de coleta de dados, estruturar, limpar, checar e disponibilizar os dados já bonitinhos, já num formato normalizado, consolidado, com uma API disponível, com uma interface para ser filtrada e tudo mais. Isso tem ajudado, né, a bastante gente aí. Bom, o projeto COVID especificamente, a gente começou em março, quando eu vi que tínhamos muitos problemas com relação aos dados da COVID no Brasil. Então, só para vocês terem uma ideia aqui, no caso do Ministério da Saúde, o histórico não estava disponível, o site saía do ar constantemente, né? Faltavam dados locais, não existia informação por município no portal consolidado, né, do Ministério da Saúde. No caso da Secretaria Estadual de Saúde, a gente tinha vários problemas, né? Muitas publicavam boletins em PDF, ou uma imagem, tinha boletim epidemiológico, entre aspas, que era publicado numa foto no Instagram, né? Então você tem, além dos dados num formato não estruturado, nada padronizado, você tem aí uma série de diferentes mídias em que você publica isso, você acaba pulverizando demais. E, obviamente, isso é muito difícil, né, você estruturar isso tudo e ter uma base única a nível municipal, com histórico, com tudo. Então, enfim, tem vários problemas, não vou passar um por um aqui, mas aí no dia 20 de março, então, de 2020, eu resolvi convocar voluntários para me ajudarem a coletar esses dados. Eu vi que não daria tempo da gente automatizar todo o processo do nada, né, para começar a ter os dados, então eu convoquei voluntários para me ajudarem a baixar os dados e manualmente mesmo colocar num sistema que a gente estruturou, né, em formatos bem estruturados, e aí com o tempo a gente foi melhorando esse processo até automatizar algumas coisas. Nem tudo ainda está automatizado, mas nós já temos todo um processo de checagem dos dados, né, tem uma verificação aí cruzada em que é cega, né, a pessoa que está verificando os dados não sabe quais os dados que ela está verificando, enfim, então tem todo um esquema bem legal que a gente fez para ter os dados mais atualizados e corretos possível, né. E aqui, só um parênteses, tiveram vários dias, inclusive, que o Ministério da Saúde publicou dados incorretos, que os nossos dados estavam até mais certos do que o próprio Ministério da Saúde, porque a gente foi diretamente na fonte, né, que são as Secretarias Estaduais de Saúde. Se eventualmente as secretarias publicaram alguma coisa que estava ali fora do que a gente previu, porque a gente tem algoritmos que verificam, né, baseado no histórico dos municípios e tudo mais, se aquele dado faz sentido ou se não faz sentido, e aí com isso corrigimos os valores junto às secretarias, e muitas vezes, né, o nosso dataset está mais correto até do que o do próprio Ministério. Aqui eu descrevi, né, o processo, a gente tem mais de 40 voluntários, eu não vou também entrar em detalhes porque o tempo já está acabando aqui, mas criamos vários robôs que verificam se novos boletins epidemiológicos, fazem alguma coleta automática, outra ainda manual, tem todo esse processo de checagem, e no final das contas a gente gera aqui vários dados, né, de todos os boletins, então a gente tem link para todos os boletins epidemiológicos de todas as secretarias do Brasil, tá, desde que começou a pandemia, desde o dia zero de cada estado. A gente tem uma tabela com todos os casos por município com histórico completo, e temos também os óbitos registrados em cartório, que esse é um outro dataset, a gente está adicionando outros datasets também nesse conjunto aí de dados sobre COVID. Nesse caso, os óbitos registrados em cartório vem, obviamente, né, dos dados da Base Nacional dos Cartórios, e com isso a gente consegue ver se o número de óbitos é o número de óbitos esperado, né? Então, aqui, com isso, a gente consegue, por exemplo, medir a subnotificação. Então, toda base de dados tem problemas, né, tem limitações. Então, se, por exemplo, está tendo subnotificação na base de dados da Secretaria Estadual de Saúde porque não tem teste suficiente ou porque estão demorando para notificar os óbitos, por exemplo, a gente consegue ver na base dos cartórios se o número de óbitos está condizente com o passado, se não está esse excesso de óbitos, o que está acontecendo? Será que é COVID? Será que não é? Enfim, a gente tem como fazer essa checagem cruzada de base de dados aí. No fim, a gente tem um painel, esse print aqui está até desatualizado, acabei copiando de uma outra apresentação que eu fiz, né, ele está aqui, enfim, quem quiser acessar brasil.io/covid19, a gente tem por município ali, né, o número de casos, o número de óbitos e por aí vai. A gente tem também um boletim que publicamos todos os dias às 8 da noite, com o total, né, por estado e o total no Brasil. Isso aqui foi uma resposta, né, quando o Ministério da Saúde resolveu não publicar mais os dados completos, e aí, inclusive, houve todo várias iniciativas, né, acabaram se juntando aí para criar uma certa pressão, e agora o próprio Ministério da Saúde publica de volta os dados, mas todos os dias a gente já publicou em torno de 100 boletins, né, desde que o Ministério da Saúde resolveu não publicar os dados completos, e todos os dias publicamos da noite,
faça chuva, faça sol, feriado, dia de semana. Nesse painel a gente tem também o excesso de óbitos, né, que eu comentei, e para já ir finalizando aqui, tem muita gente utilizando esses dados, né, por conta do processo dele, e o link que eu quero fazer aqui é o link com a ciência, né? Todo esse processo que a gente criou é baseado em software livre, todo o código está disponível, qualquer pessoa pode ir lá auditar, melhorar aquilo ali, construir em cima daquilo ali, né? Os dados são abertos, estão disponíveis também para qualquer pessoa utilizar. Então, todo esse processo de checagem, tudo isso foi baseado justamente no método científico, e eu acredito que seja por isso, inclusive, que esse dataset em especial está fazendo tanto sucesso no Brasil IO, porque justamente ele é confiável, né, e ele só é confiável por conta de todo esse processo. Aqui, para finalizar, eu deixo uma provocação, né, esse gráfico aqui de um site chamado Spurious Correlations, e ele tem aqui, ele mostra, né, no gráfico o número de filmes em que o Nicolas Cage apareceu e o número de pessoas que morreu afogada, né, na piscina. E dá para ver que correlação é muito forte, né, mas correlação não implica causalidade, como vocês já devem saber. Mas, infelizmente, tem muita gente que utiliza, né, desses artifícios para publicar desinformação. Então, aqui eu coloquei um exemplo, né, que muita gente utilizou durante a pandemia, ainda utiliza, por exemplo, comparando óbitos de 2019 com 2020. Dá para ver aqui claramente que 2020 tem menos óbitos, né, mas o que muitas vezes essas pessoas que compartilham essa desinformação não falam é que os dados de óbitos de 2020... eles não estão completamente atualizados para as duas últimas semanas. Então, aqui eu coloquei um gráfico que plota o número de óbitos por dia, e dá para claramente ver aqui em vermelho 2020 subindo, né, o número de óbitos, e depois cai até zero. Né? Será que a quantidade de óbitos aqui foi zero? Não foi zero. O que acontece é que essas duas últimas semanas a gente não pode considerar esses dados, porque os cartórios ainda estão catalogando essas informações e ainda vão demorar um tempo para colocá-los. Então, fica aqui a minha provocação final: como que a gente pode usar a ciência, os dados abertos, software livre, tudo isso junto, para, de alguma forma, combater a desinformação aí na sociedade. Tem aqui links para quem quiser, depois eu vou deixar o link dessa apresentação aí disponível. Tem link para todas as fontes aqui que eu citei. E essa frase aqui é o nosso mote lá no Brasil IO, né? Restringir acesso a dados públicos é elitizar a democracia, e a gente está trabalhando justamente para ter dados públicos em formato mais acessível para todo mundo. É isso, obrigado, pessoal. Pô, sensacional, obrigado, Álvaro. Pô, ótimo. André, vou passar imediatamente a bola para você, enquanto eu vou encher meu copinho aqui, porque nós estamos aqui comemorando com a produção niteroense, Habeas Corpus, o Dead Dog e o Paranoide lá de Volta Redonda. Então, enquanto você apresenta, eu estou me preparando aqui para te acompanhar. Fica à vontade. Beleza, obrigado. Obrigado, Pedro. Obrigado à equipe do Python of Science. Eu vou imediatamente aqui já compartilhando a tela. Todo mundo vendo aí? Tá, né? Tranquilo. Então, o meu nome é André Ricardo, sou professor da Faculdade de Medicina da UF. Sou pediatra e infectologista. Então, a gente vai bater uma bolinha aqui rápida sobre esse tema aí espinhoso, né, que é o retorno às aulas, creches e universidades. Como é que a gente tem visto no mundo? Como é que, para onde que a gente vai? Quais são aí as ações que estão sendo feitas e tudo? Então, eu começo aqui, né, deixando aqui claro, né, que eu não sou ligado a... não tem conflito de interesse, nem pessoal, acadêmico, político, não sou vinculado à indústria farmacêutica, filiado a nenhum partido, então, essa é a minha ausência de conflito de interesse. E aí, eu vou falar aqui rapidamente, né, como é que a gente está em relação à parte epidemiológica, a situação no mundo, nacional e regional, como é que a COVID se comporta em crianças, como é que a gente tem... as estratégias que estão sendo utilizadas aí ao redor do mundo, o impacto que isso aconteceu, ou que está acontecendo em relação ao número de infecções quando as aulas retornaram, e, finalmente, a gente fecha aí o trabalho que a gente tem feito lá, ajudando a UF com o plano de contingências, né, no retorno às aulas. Então, essa situação global aqui do dados da OMS, então a gente vê aqui o número de casos, 27 milhões, quase 900 mil mortes, aí é de ontem, e aí aqui eu faço uma provocação também, tá? Então, eu queria que vocês olhassem esse slide aqui da França, que essa situação
tem se repetido em alguns países. Tá? Isso, a doença ela se comporta diferentes formas em diferentes países. Mas vocês vejam aqui que a França teve o primeiro momento, né, que você teve número de casos e teve muitos óbitos. E agora, recentemente, você tem mais casos ainda do que a gente tinha no início e a quantidade de óbitos é menor, né? Então, nem sempre o número maior de casos vai dizer, vai ser uma equação perfeita que isso traduz em número de óbitos. Isso aí depois a gente pode deixar lá para discussão. Aqui no estado do Rio de Janeiro, esse é o dado do painel lá da saúde, né, da Secretaria de Saúde, claramente mostrando que a curva está em queda. Então, o número de casos confirmados. Isso aqui é importante porque a gente leva em consideração a data que a pessoa começou a ter sintoma. Então, não é o dia que ela confirmou, tá? É o dia que ela começou a ter sintoma, que é aquele momento que ela está mais propensa a disseminar o vírus. Então, esses dados eles têm atraso, né? A gente está atualmente na semana 37, então você vê aqui, se a gente tirar as últimas duas semanas, mesmo assim a gente está em queda, isso no estado do Rio de Janeiro todo. Em crianças, aí que é a minha parte, a gente sabe que isso aí é fato, elas são de fato poupadas pela infecção, os casos eles são leves a moderados, mas a gente tem algumas apresentações chamadas atípicas, e aí sim, com gravidade, que é uma síndrome chamada inflamatória sistêmica, algumas manifestações cutâneas, e a gente tem diversos estudos aí que mostram que a transmissão da COVID, de fato, ela é menor em crianças, né? E aí vários estudos aqui, a gente publicados em diversos países, aqui as crianças não são maiores transmissoras que os adultos. A importância, né, que se tinha anteriormente, quando a gente conhecia pouco da doença, se as crianças seriam os principais motivadores da pandemia, isso de fato não são, até porque a maior parte delas ela tem casos assintomáticos ou no máximo leve a moderados, e é o que a gente vê de fato em hospitais atendendo essa população. E a gente chega aqui no marco, né, de ação da Unesco. Então, vocês vejam que a Unesco ela lançou esse marco em abril de 2020. Então, quer dizer, nesse documento ele tem lá todas as recomendações, o que, que tem que acontecer para as escolas poderem voltar a funcionar. Então, a gente está em setembro, né? Então, teve bastante tempo para organização. E aí a gente tem isso daqui, né? Primeiro, quando? Então, obviamente que vão ser considerados aí o interesse dos estudantes, né? Então, é um direito de todos, de todas as crianças terem acesso à escola, mas você, obviamente, tem que considerar aí as condições epidemiológicas, locais, dos riscos, os fatores educacionais, socioeconômicos e de saúde pública também que a gente tem. Atualmente, esse painel é um painel também lá do site da Unesco, esse daqui foi a última atualização, eles atualizam à noite, vocês podem entrar nesse site, ele tem a versão em português, e aí o que está em azul claro aqui são os locais que as escolas já estão totalmente abertas. Então, a gente começou esse movimento grosso, né, o forte, foi justamente essa semana, foi a semana que as escolas, na maior parte da Europa, voltaram às aulas. E aí, em alguns países ainda funcionando parcialmente, Brasil aqui, a maior parte fechada. E aí se considera como, né? Como é que isso vai ser feito? Primeiro, as políticas públicas, o financiamento, operações seguras, a questão da aprendizagem, inclusão daquelas crianças que têm maior vulnerabilidade e o bem-estar e proteção. Então, isso aí tudo, todos esses fatores, eles têm que ser observados para a gente poder fazer o retorno. E qual é a estratégia, melhor estratégia? A melhor estratégia vai ser aquela que você vai customizar de acordo com o que você tem. Então, diversos países utilizaram diversas estratégias diferentes. Então, alguns suspendendo, né, sanções, por exemplo, a obrigatoriedade da criança em escola,
por outro lado, alguns países não liberaram isso, somente com a recomendação médica, e aí alguns países têm feito o retorno de forma gradual, então escalonando os anos, algumas atividades de suspensão, né, de atividades físicas. Então, isso aqui tem sido variável, tá? Não tem receita de bolo, assim, que você vai copiar e colar, mas você tem, a gente tem condição de fazer isso de uma forma que seja adequada. E aí, a principal questão, mas vai aumentar o número de casos, vai morrer professor, que é sempre a mesma preocupação, né? Então, se isso vai, o que, que vai impactar na epidemia como um todo? Então, esse gráfico aqui é um gráfico bem interessante da Noruega. Eles abriram aqui as escolas quando a curva já estava em queda, né, que é o recomendado, e depois abriram primeiro, né, as creches e depois as escolas primárias. E aí vocês vejam que o impacto não alterou, você continuou em queda. Mas aí, obviamente, você tem aquela questão de fazer treinamento de equipe, mapear fluxo, limpeza, isso são todas coisas que mais ou menos já está aí, já estão na mente de todo mundo, né? Então, basta vontade de fazer. E aí a gente tem essa outra situação aqui, da transmissão do COVID, né, para os contactantes, para as famílias. Então, esse estudo aqui ele foi feito na Irlanda ainda, naquele momento que as escolas não estavam fechadas. Então, a gente teve uma série de contatos, né, crianças e adultos, foram 6 casos detectados, e o número de pessoas que as crianças tiveram na escola ou com adultos em diversos locais. E o número de casos secundários foi pequeno, né? Só 2 casos foram verificados, esse em adultos. Mas a gente tem na literatura também casos em escolas que fizeram de outra forma e a gente teve. Mas, de uma forma geral, considerando tudo, a gente tem um número muito baixo. Esse estudo aqui ele ainda vai sair ainda, né, corroborando a questão. A Inglaterra, como um todo, é um trabalho chamado SCIDS, que eles estão fazendo essa vigilância nas escolas agora de junho até o final de julho, antes das férias de verão deles. Então, a positividade foi mais ou menos a mesma se a gente não tivesse, com o comportamento da epidemia não foi alterado, tá? Passando para as universidades, a gente tem a situação atual, a maior parte das universidades ela está trabalhando em atividade remota. A maior parte da UF ela já está nesse sistema, apenas a medicina da UF tem alguns alunos com atividades práticas. E, finalmente, né, para a gente fechar, a gente tem um grupo de trabalho que elaborou esse plano de contingência, né? Uma das várias ações que a gente fez foi ajudar a montar o plano de contingência, né? Isso é uma frente de trabalho, tem muitas outras frentes, né, milhares de pessoas envolvidas. Eu fico orgulhoso de estar participando desse processo e ver quanta gente boa tem participado. Nesse plano de contingência, a gente tem 10 ações para comportamentos individuais e 10 para atitudes coletivas. Então, a gente fica com essa apresentação curta, rápida, espero não ter passado. E é isso para a gente poder debater mais um pouquinho. Obrigado, André. Então, vamos acelerar para a gente aproveitar bem o tempo. Eu vou passar a palavra para o Antônio Cláudio, que vai fazer a última participação na primeira rodada. E deixo você à vontade, Antônio. Obrigado, Pedro. Boa noite, colegas aqui presentes, quem nos ouve. Eu queria, em primeiro lugar, parabenizar aí o Pedro Paulo, que um esforço muito, muito intenso, com muita cooperação, com muita gente ajudando, todo mundo cooperando, mas o Pedro, de fato, é o motor aí que tem tocado em frente o Pint of Science, desde quando era possível ser presencial,
né? E agora nesse momento diferente. Então, parabéns, Pedro, e a equipe toda por fazer acontecer. A questão da divulgação científica, ela é absolutamente fundamental, não basta nós que, né, trabalhamos de uma forma ou de outra com ciência, profissionalmente, né, conhecermos o valor da ciência. É importante que a população conheça, porque o estabelecimento de orçamento, prioridade, forma de pensar, etc., só terá base na ciência quando a população entender que o cotidiano dela é facilitado, promovido, ela só está viva porque existe ciência. Então, esse é um papel absolutamente fundamental. Todo espaço de divulgação de ciência ele tem um valor enorme. Pedro, eu vou tentar não tomar muito tempo para ter um pouquinho de rodada aqui de pergunta ou outra, mas eu acho que ficou muito bem organizado aqui. O Carrano fez uma abordagem muito bacana em modelos de pensamento científico, como é que produz resultado, objetivo, da preocupação pelo site do, né, do Álvaro, né, não site, desculpe, ao chamar o teu trabalho de site, né, toda a plataforma de transparência, de dados, e eu acho que está muito bacana. E o André, quem eu agradeço também por fazer parte lá do grupo de trabalho Covid da universidade, tem sido realmente uma peça fundamental para a gente atravessar esse momento. Eu queria me focar um pouco nisso, Pedro. Eu sei que você me pediu para falar um pouco da interação com o poder público, eu vou falar assim, mais conceitualmente, né? Todas as ações concretas, eu acho que quem tiver interesse pode ver aí na imprensa, tem muita ação, né? A universidade mergulhou de cabeça em projetos científicos de inovação, o Carrano apresentou aí um conjunto importante de interação da universidade nesse momento, mas são múltiplas frentes, testagem, nós credenciamos rapidamente um conjunto, eu trabalhei pessoalmente em agregar máquinas de PCR para a gente fazer uma testagem credenciada para o hospital, colocar uma universidade para fazer transporte gratuito, todos os profissionais por todo o estado do Rio de Janeiro, colocamos toda a nossa frota a serviço do hospital, hospedagem solidária, ações de responsabilidade social, muitas ações de interação com o poder público por todo o estado do Rio de Janeiro, porque a nossa universidade ela está distribuída, toda a mesorregião do estado do Rio de Janeiro tem pelo menos uma unidade acadêmica da UF. Então, nós estamos desde Angra dos Reis, Volta Redonda, até Santo Antônio de Pádua, passando pela região serrana, né, e litoral sul e norte do estado. E além de Oriximiná, no Pará, então lá nós temos um papel fundamental também, temos uma unidade avançada, interagindo lá, inclusive, impacto, né, ajudando a compreender o impacto da pandemia também na população ribeirinha, indígena e quilombola, que é um universo, vamos dizer assim, diferente do que a gente vê aqui nas grandes metrópoles. Enfim, a UF, ela, de fato, está muito, muito viva, muito atuante. Eu queria falar um pouquinho sobre, e aí, naturalmente, o nosso tema aqui é sobre ciência, né? De como a ciência ela tem sido provocada nesse momento da pandemia. E é curioso que, no Brasil, a pandemia ela vem como uma maneira de escancarar um movimento que já havia recente, né, particularmente do governo federal atual, de ataque à universidade, especificamente à universidade, como um espaço de inquietude, de questionamento, mas, particularmente, isso tem assustado muito a todos nós, de que é questionar o próprio pensamento científico. Quer dizer, nós imaginávamos, eu digo nós, as pessoas que acreditam que a ciência é uma base, não é uma religião, né? Ela não é uma seita, ela não é uma verdade absoluta, é uma base, uma plataforma de raciocínio sobre a qual a sociedade pactua as suas ações. Isso é um processo civilizatório, né? Isso é simplesmente o alicerce da sociedade que nós vivemos hoje. Se as pessoas estão vivas hoje e estiveram vivas por muito mais anos em séculos, e até séculos, eu diria, de séculos anteriores, foi por força da ciência. Né? A abordagem de ambientes. Por exemplo, o aquecimento nosso com roupa, né? A termorregulação, eu como fisiologista, Pedro Paulo também, né? Não existe nenhum mecanismo fisiológico que sozinho possa nos proteger, por exemplo, de temperaturas adversas, de extremos calor, extremo frio. Nós sozinho não conseguimos sobreviver, não tem mecanismo fisiológico, eu preciso ter comportamento, e o comportamento ele vem com implementos desenvolvidos com ciência e tecnologia.
Então, são de coisas tão fundamentais da existência que assusta alguém imaginar que possa desafiar a forma de pensar científica. É claro que a ciência existe para ser questionada. A própria forma de pensar cientificamente, ela é questionada continuamente. Isso é um elemento fundamental da própria identidade da ciência. Claro que eu não estou ensinando nada disso para ninguém, mas é que nesse momento a gente, inacreditavelmente, tem que reforçar isso, né? Inacreditavelmente, a gente tem que lembrar que a maneira racional e metodologicamente combinada, porque é isso que é ciência, é um método combinado, né? Humanidade, quando a gente pensar em alguma coisa e a gente analisa assim, é assim, ok. Isso é método científico, uma forma organizada e pactuada de se observar os fenômenos. E, nesse sentido, a pandemia ela veio escancarar justamente a ciência no sentido dela construir soluções sem ter os seus fundamentos daquele problema pronto. Em outras palavras, como o André colocou, a ciência ela está emprestando o que ela é capaz de emprestar à abordagem desse problema sem se esconder através de dogmas. Porque nós, enquanto cientistas, em algum grau, ou seja, produtores ou consumidores de ciência, todos nós somos cientistas, se considerarmos assim, né? Os consumidores, claro, qualquer cidadão que consome algo, ele está consumindo conhecimento, né? Uma embalagem no mercado foi desenvolvida com ciência e tecnologia, não tem como fugir disso, né? Nós precisamos entender que a ciência ela tem seus limites, ela tem as suas inseguranças. E aí, por que isso é importante, Pedro? Porque na relação com o poder público, tudo é momento, né? Tudo é possibilidade. Eu gostei muito, o André, de maneira muito competente, ele apresentou não verdades fechadas, mas sim evidências, o que se observa. E a partir disso que a gente tem que ter liberdade e tem que ter a humildade de refazer as análises, refazer os pensamentos, porque a realidade ela se apresenta, às vezes, diferente da nossa projeção. E aí, realmente, a ciência se fortalece. A partir do momento que ela reconhece que, olha, nós fizemos essa projeção, ela não se confirmou diante desses dados, nós agora fazemos outra, ela está exercendo a humildade de continuar sendo útil. Eu acho que isso que é fundamental. A gente tem que sair, na minha percepção, da superficialidade do sim ou não, dessa dicotomia que não representa quase nada na vida. A vida ela é muito, muito multifacetada, multiparamétrica. É difícil você dizer assim, isso ou aquilo, esse remédio resolve, aquele não resolve, isso cura, aquele não cura. É normalmente um conjunto de iniciativas que mitigam problemas cumulativamente até que a gente possa lidar de uma maneira diferente com o problema. Então, nesse sentido, eu tenho assim, recebido muitas sugestões da nossa, nós compomos um comitê científico de apoio, né, consultivo à Prefeitura de Niterói nessa transição tão difícil, que, como o André disse, não tem manual pronto. Se tivesse um manual, era mais fácil. Mas não tem um manual pronto. Existem princípios, que é a proteção das pessoas, da vida, da organização, observar os dados, tomar um passo com cuidado, estar disposto a retornar o passo. Então, são princípios que orientam um bom gestor público. A ciência ela vem como um componente de análise, de observação de evidências. Ela não vem com uma verdade, ela não vem com uma solução pronta. Eu acho que isso é importante e por isso a ciência tem se fortalecido. Porque ela não tem caído, da maneira com que eu tenho a perspectiva, quase que numa armadilha do sim ou não, do armadilha tudo ou nada, do armadilha abre ou não abre, do armadilha pode ou não pode, quando, na verdade, a vida é muito mais complexa do que isso. Então, eu queria terminar aqui, Pedro, só com essa abordagem um pouco... talvez de complexificar um pouquinho mais, né? O que fortalece mais o papel da ciência, ao contrário de enfraquecê-la, ao admitir a necessidade de se adaptar às evidências. A gente fortalece o que a ciência de fato pode oferecer, dizer que não há caminho fora da educação, ciência e tecnologia para um avanço numa sociedade mais justa. Porque, do contrário, não vão virar seitas do pode, não pode, amigo, não amigo, e não é esse o país que a universidade
se dedicou a construir. Ela se dedicou a construir, claro, com as suas idiosincrasias, ela não é perfeita, ela tem suas dificuldades, ela é feita de ser o conjunto de seres humanos com frustrações e sonhos diferentes, mas ela é rica e poderosa para colaborar na luta no caso da pandemia do coronavírus. E aí, sem dúvida nenhuma, a gente tem que ter serenidade para observar os fenômenos e contribuir da melhor maneira possível. É isso, eu queria só trazer um pouco dessa perspectiva de que, se fosse simples, todo mundo faria. A gente pegava todo mundo, botava num saquinho plástico, amarrava a boca assim numa gaveta, esperava um milagre qualquer para depois voltar à vida, mas não acontece assim. Todo mundo é feito de matéria e energia, todo mundo tem sonhos e frustrações, a vida é muito mais complexa, a ciência tem que colaborar para essas tomadas de decisões tão complexas do mundo, tão diferente, mas que a ciência mantenha o seu valor como norte da maneira de pensar e decidir. Bom, obrigado, Antônio, obrigado, Álvaro, André e Ricardo Carrano. Cara, eu acho que todos tocaram pontos fundamentais. Existe hoje um questionamento da ciência em relação a isso. Pô, como é que não tem uma bola de cristal, uma pedra filosofal, o santo grau da solução de tudo? Então, significa que vocês não sabem responder as coisas. Então, existe uma... E isso é proposital, que uma parte da população não entenda exatamente isso, até é aceitável, mas existem hoje os detratores da ciência em todos os níveis, buscam desqualificar por vários motivos. A gente não vai entrar muito nessa discussão aqui, mas eu acho que em vários pontos aqui, daí essa história da mesa multidisciplinar ser espetacular, é que vocês conseguiram abordar pontos fundamentais desde a construção e soluções tecnológicas para desenvolvimento de material e de produtos para resolver problemas nossos, até gestão de bancos de dados, até a gestão do ponto de vista de infectologia, como você administra a questão de retorno às aulas ou não, até o gestor público, como que a ciência é a base para se você tomar decisões. Então, acho que isso é fundamental. A proposta da nossa mesa era justamente essa. E aí eu vou fazer o seguinte. Eu não vi nenhuma pergunta específica aqui, fizeram alguns elogios, alguns comentários. E como quem manda a Bruna, ela me disse que a gente tem até 19h40, ou seja, nós temos mais 11 minutos de debate. Então, eu vou tentar aproveitar, eu não vou aproveitar, vocês vão aproveitar esses comentários que todos fizeram e eu vou deixar livre, eu acho que é mais proveitoso, uma rodada final, em função de que todo mundo já falou, de vocês fazerem uma abordagem final. E aí eu acho que nós teremos de 2 a 3 minutos de fala para tentar explorar alguma coisa que vocês deixaram de dizer ou que seja uma interação entre o que foi debatido. É melhor do que eu perder meu tempo aqui, o tempo de todo mundo, montando uma pergunta. Eu prefiro deixar esse tempo para vocês. Então, vamos fazer o seguinte, vamos começar, então, mesmo Carrano, Álvaro, André e Antônio Cláudio. Pode ser? Está ótimo, Pedro. Então, eu vou me abastecer com uma habeas corpus ou com uma dead dog. Isso aí, afinal, esse aqui é o Pint of Science. Não parece, né? Quer dizer, eu estou num pub construído pela tecnologia, né? Mas estou, né? Maravilha. Mas olha só, eu evidentemente gostei muito de ouvir aí tudo que eu ouvi dos meus colegas, né? E eu fiquei pensando aqui nessa fala final do Antônio Cláudio sobre a questão da ciência, né? Eu acho que esse é o tema mais importante do Pint of Science, né? A gente precisa reconhecer que a ciência, e sobretudo o cientista, eles não são infalíveis, eles falham, são humanos. A questão não é essa, a questão é qual é a alternativa, né? Eu faria uma analogia com a democracia representativa. Ela tem defeitos, mas qual é a alternativa melhor? A gente desconhece.
a ciência como método de compreensão do mundo para melhorar, esse é o ponto, para diminuir o sofrimento humano, para melhorar a vida das pessoas, ela é o melhor instrumento que a gente tem. Não temos outro melhor. Os resultados mostram isso. E essa visão orientada ao resultado, aí é, fazendo um gancho com o que o André apresentou, né? Quer dizer, tem um negócio agora, um movimento, eu acompanho de longe, não sou da área da saúde, mas é a medicina baseada em evidências, né? Esse troço eu achei fantástico, porque é isso mesmo. Bom, o que, que é e o que não é? Vamos ver, né? E vamos trabalhar em cima dessas evidências, porque nós não podemos ser aristotélicos, né? Nós não podemos negar, explicar, ah, bom, a chuva cai porque o lugar da água é embaixo. É, enfim, nós temos que transcender isso usando os fatos, entendendo os fatos, interpretando como eles se apresentam, né? E aí, pô, vou fazer um gancho final com a apresentação do Álvaro, a importância fundamental que a gente tem na sociedade moderna dos dados confiáveis. Isso é um grande desafio que a gente tem. A gente tem uma sociedade que gera um volume impressionante de dados, mas a gente precisa poder confiar neles. E confiar nos dados, gente, é confiar nas pessoas que geram os dados, nos métodos em que eles são avaliados. É, não tem dado honesto sem pessoas honestas por trás, né? É, então, isso aí é outra coisa que eu acho que se encaixa perfeitamente. E a ciência precisa dos dados. Hoje existe uma área nova chamada ciência de dados, que é um negócio muito importante para o nosso para os nossos desenvolvimentos futuros, né? Mas nós precisamos muito de bases de dados independentes e que sejam confiáveis e que não estejam sujeitos a agendas políticas de um ou de outro, porque esse é o outro desafio que a gente tem na modernidade. Aliás, foi tópico de um grupo aqui, de um painel sobre as fake news, né, Pedro? Que foi muito interessante também. É um outro baita desafio. Mas é isso, acho que com essas considerações aí eu encerro aqui a minha participação e aproveito para agradecer novamente aí, Pedro, pelo convite, pelo teu esforço enorme de organizar isso aqui. Espero que já no ano que vem a gente possa fazer isso na forma como ele for, né? E agradecer muito também aos meus colegas aí pelas suas falas brilhantes. Bom, a única coisa que eu gostaria de adicionar, acho que tem a ver com o que todo mundo já falou aqui, mas queria reforçar esse ponto da multidisciplinaridade, né? É importante demais que a gente converse, né? Acho que com a Covid a gente acabou vendo muito explicitamente isso, né? Que a gente precisa de profissionais, de pesquisadores de diversas áreas diferentes, né? A gente tem que mensurar o impacto de algo tão grande quanto a Covid, né? Por exemplo, nunca a humanidade pensou em fabricar 7 bilhões e meio de vacinas, né, de doses. Então, como que a gente articula isso, né? E a gente, obviamente, tem conhecimento, tem tecnologia para fazer com que isso possa acontecer, né? Muitas vezes eu acho que só falta realmente ter essa integração, essa conversa aí, e acho que esse painel aqui foi incrível por conta disso, né? Indo de uma ponta a outra, o que a gente precisa discutir, né, e entender para conseguir avançar nesse sentido. Então, finalizar novamente com aquela minha provocação, né? Como é que a gente consegue fazer, de certa forma, que agora a gente tenha mais interdisciplinaridade, né, na ciência, mas também tenha um diálogo maior com a sociedade, no sentido de tornar a ciência mais acessível, seja através de divulgação científica, né, seja através, por exemplo, de contato maior com jornalistas que podem ajudar nessa divulgação. E eu acho que o caminho tem a ver com isso, né, com acesso da população à informação, de certa forma, né? É com isso que a gente vai conseguir combater as fake news e por aí vai. Bom, para finalizar, então, gostaria de agradecer novamente o convite. Eu peço desculpas, mas estou bebendo água aqui, porque daqui a pouco tem um boletim da Covid e eu só vou poder tomar minha cerveja depois que eu conferir todos os números. Então, a minha cerveja vai ficar agora mais tarde, mas eu espero também, como Carrano, que a gente possa logo mais aí já
se encontrar num bar. Eu, particularmente, adoro esse tipo de evento. É, aqui em Curitiba, estou morando em Curitiba agora, aqui eu costumo organizar um evento chamado Cerveja com Dados, que é justamente isso. A galera quer falar de dados, não importa se é do jornalismo, da computação, da oceanografia, né? Acontece numa cervejaria aqui de Curitiba, mas tivemos que dar uma pausa aí por conta da pandemia. Mas é isso. Obrigado, pessoal. Beleza. O Pedro acho que caiu, né? Não sei se ele botou aqui que estava sem luz. Então, eu vou também finalizar, pegar esse gancho aí, tanto que o Ricardo falou do acabou álcool. A energia elétrica aqui em Pendotiba, cara. Ei, que perigo, hein? Eu tô no celular, acabou a energia elétrica. Se eu não puder fazer o encerramento final, por favor, então o Antônio, que é o último a falar, faça uma saudação final e agradeço a todo mundo, porque, pô, eu não sei se eu vou conseguir me manter conectado. Deixa eu preservar aqui a energia do telefone. Então, aí, só a Covid, né, é uma situação única que a gente talvez vá lembrar disso para sempre, né, quem viveu, a quantidade de coisa, de conhecimento científico, só botando em números, né, enquanto o Ricardo e o Álvaro estavam falando, eu cutuquei aqui o HIV, quando você busca na principal base de dados que a gente tem de pesquisa, foram mais ou menos 370 mil artigos. Isso o HIV tem aí, né, 40 e poucos anos. Só o Covid, em 6, 7 meses, agora mais, né, 9, ele já gerou pelo menos 50 mil artigos, só numa base de dados, só para vocês verem isso. E aí a gente tem uma situação perigosa, que eu tenho conversado com os meus colegas e tudo, é a questão das publicações que não foram avaliadas por pares. E isso tem sido colocado assim para divulgação em jornais, em mídias, até na própria imprensa, nos meios científicos, como um conhecimento já estabelecido. A ponto, senhores, de vocês pegarem, por exemplo, até informes técnicos de revistas conceituadas e da própria OMS, considerando pré-prints como uma informação já fechada, consolidada. E a gente tem que tomar cuidado com isso, né? Assim, qualquer artigo que a gente faça, ele tem erro, ele tem falha. Então, a gente, qualquer pesquisa. E aí aconteceu já grandes revistas que tiveram que tirar, né, os artigos por conta de falhas metodológicas, talvez pela pressa de gerar conhecimento. Então, a gente tem que ter muito cuidado com a informação e aprofundar essas discussões que a gente tem sobre determinados temas, que isso tem que ser, de fato, provocado pela academia, né? A gente provocar essa questão da profundidade das discussões, exatamente como o Antônio Cláudio falou, não ficar no sim e não, né? A gente avançar, não ficar preso a dogmas que vão perpetuar situações ou que vão flexibilizar demais. Então, a gente tem condições de fazer as coisas, eu digo no caso de flexibilização de escola, tá? Então, a gente tem condição, a gente basta vontade e querer. Obrigado. Gente, Pedro, parece que tem um minuto, corta geral, não é isso? Então, eu não queria complicar muito, mas eu não posso deixar de enfatizar, vou seguir na linha do que eu disse. O André chamou bem a atenção. A pandemia ela veio acelerar várias questões, né? Muito se fala do novo normal. Eu escrevi um artigo, foi publicado no Globo há muito tempo atrás, com a perspectiva de uma nova sociedade, que existe essa oportunidade, claro que ela existe. Mas o ser humano é o ser humano, né? Nós temos que olhar para dentro e temos que ter uma regulação social para ter uma sociedade melhor. E a ciência é o melhor instrumento. Como o Carrano falou, esse é o Churchill que dizia, né? A democracia é o pior regime que existe, fora todos os outros. Então, a alternativa é essa, né? Então, para concluir, Pedro, eu queria só fazer se eu posso usar isso, né, de tudo que foi dito aqui, é a questão da ciência sendo desafiada nos seus aspectos da qualidade da informação básica, na ética do seu uso, né? Ela está sendo desafiada e tem se mostrado como um instrumento muito vigoroso de sobreviver a todo tipo de agressão. Né? A gente precisa ter os cuidados, como o André disse, né? Tem o uso político, fase 3, por exemplo, o caso da vacina russa é típica isso, ele está fazendo uma fase 3 chamando de vacinação, quando você ainda está numa fase de experimentação.
Então, uma série de questões que perpassam o risco para todos nós, mas eu tenho certeza que a ciência prevalecerá, porque é ela que nos trouxe até aqui e não há questionamento que sobreviva muito tempo. Pedro, sem querer atrapalhar muito, parabéns por tudo aí, obrigado, faz seu fechamento, porque acho que estourou nosso tempo. Eu não sei se nós estamos com a transmissão ainda pelo YouTube. Estamos offline, já pode falar bobagem já. Não sei, a Bruna tem que me dizer aí, porque eu já perdi a conexão geral aqui. Olha, ela está falando. Estamos ainda. Acabou a energia elétrica aqui em casa e eu só gostaria de. Acabou a cerveja também ou não? Não, a geladeira está gelada ainda sobrou aqui um pouquinho aqui, ainda estou no. Eu ainda sobrevivo um pouco aqui, dá para resistir. Eu gostaria muito de agradecer a todos vocês e já faço a seguinte provocação. O tempo foi curto, o formato que nós estamos fazendo, o Pint of Science, ele é limitado pelo formato do Pint of Science e pelo tempo que nós tivemos hoje, a questão de estar trabalhando remotamente, é tudo uma novidade para nós. A forma como nós podemos fazer os nossos eventos e nossos debates, mas eu acho que ficou claro para todo mundo nesse Pint of Science aqui, Niterói Volta Redonda, de que nós precisamos mais debate, mais oportunidade de trazer à luz o conhecimento científico como um instrumento que realmente vai nos permitir encontrar soluções para... Não vou dizer para todos os nossos problemas, mas pelo menos é o que nós temos de referência confiável para tomar decisões. Pedro, desculpe te atrapalhar. Tadeu veio aqui o quê? Só de patrocinador? Tadeu não quis aparecer aí, eu não sei. Ele está aí, está na sala, mas não quer nem dar um alô, nem para fazer a despedida. Tadeu, faz a despedida, por favor. Está mal-humorado aí, Tadeu está mal-humorado hoje. E eu vou... Eu quero fazer ainda, até o final desse ano, uma nova rodada de eventos. Vamos pensar o formato que nós vamos fazer isso. Mas a demanda que existe por mais tempo para discutir mais todos esses assuntos é fundamental. Ela existe e... Nós vamos ter que nos ver em breve. Vamos repetir esse formato, que eu acho que é um formato legal, né? Vamos ver se a gente faz isso aí em outubro, novembro, dezembro, ou outubro, novembro e dezembro. Porque o momento é esse de fazer um brinde à ciência, valorizar o conhecimento científico, porque, como vocês já mostraram, é isso que vai dar a oportunidade, nós temos soberania nacional e tomarmos as decisões mais corretas. Eu só tenho a agradecer a todos da mesa, todos que nos acompanharam até agora e ao apoio que nós tivemos, tanto da UF como da UNITV, ao pessoal que Paranoide, Habeas Corpus, ao Dead Dog, todo mundo queria fazer o evento ao vivo e nós vamos fazer em breve um evento ao vivo. A ciência vai nos permitir nós nos vermos em breve, pessoalmente. Beleza? Moçada, muito obrigado. E até breve. Tchau, tchau. Tchau.